Ufa, respira som. A viagem está começando. Saiu jogando bem, tomou aquela porcaria daquele gol chato ali, de bobeira. Gol bobo. A partir daquele momento, acabou o nosso jogo. Então a gente começou jogando bem pra caramba, dominando o jogo. Acabou o nosso jogo. Tem um buraco na frente. Tem um buraco aqui, aqui, tá? Olha o que tá acontecendo. Qualquer coisa, fecha aqui. Entendeu? A linha, fecha aqui a linha. Não passa nada. Fechou? Aquela palhaçada ali, né, Léo? O Léo foi lá, pediu desculpa, acabou aqui, cara, nós dois, aqui, ó, acabou.
segura a vaseira. Pode ir já. A gente aqui veio, não pra ganhar, a gente veio aqui pra fazer experiência. E daí vai ter outro campeonato, né, eu acredito. E daí, esse aqui só foi uma experiência. E daí no próximo vai ser pra valer. E daí eu comecei a criar amizade. Eu criando amizade, agora eu tenho bastante amigos do UFO. Eu gostei muito do trabalho em equipe que o professor deu e eu gostei dos treinamentos antes de vir para a copinha. Mesmo se a gente não tivesse ganhado, a gente ganhou muita experiência graças ao professor Paulo. E o trabalho em equipe veio logo em seguida e a gente pode tentar na próxima, né? Quem sabe? Ah, me tornou uma pessoa mais calma quando eu fiz a respiração. Eu não entrei na água, mas... quando eu fiz a respiração, eu fiquei mais calmo. Ah, eu gostei, tipo, de jogar com outras pessoas que nunca joguei. É, vou fazer várias coisas, né? Fiz a experiência, subir o nível, várias coisas. Mas eu gostei também mais da escola também, né? Ficar, eu já brincando, né? Eu gostei mais disso. Muito legal, depois quando eu fiz ficou melhor. Meu pulmão, barriga, o jogo ficou melhor. Ah, o que eu mais gostei foi jogar peru, foi fazer bons jogos, conseguir jogar, brincar com meus amigos, é isso. Foi muito legal, eu adorei essa experiência de entrar na piscina de gelo. Foi muito bom, foi uma experiência nova pra mim e foi muito legal. Ah, eu achei as inspirações muito boas, me ajudaram bastante, de manhã, de tarde, tanto faz. Ah, foi muito bom, né? É uma grande chance, né? De ter experiência, de copinha e tal.
Eu gostei dos jogos, meu amigo. De jogar todo UFA, por esse grande time, muito bom. Eu gostei de ficar aqui no alojamento, de ficar jogando bola, claro, né? De brincar com as crianças. Foi isso. Ah, eu gostei, mas é meio gelado, né? Demais. Tava bom, muito bom. Principalmente o bolo. Então, a primeira vitória foi ter conquistado tudo pra vir pra cá. Porque eu achei que eu não ia conseguir. Aí eu acabei que consegui tudo, dei uma trabalhada, consegui o dinheiro. Chegamos aqui, a hospedagem tá ótima, o jogo foi bom. O time tá ótimo na Copinha. Só que aí não deu o resultado que nós queríamos. Mas ainda vai disputar a bronze, esperamos levar o troféu de bronze pra casa. Ah, eu acho que é bom por causa da evolução do time, que o time está evoluindo muito. E eu fico feliz com isso. A gente não teve resultado hoje, mas a evolução, eu fiquei muito feliz com o time e tal. É isso. Tá sendo muito bom, tô me divertindo muito, tá muito bom ficar aqui, eu não tô querendo ir nem embora. É isso. Ah, os dias aqui tá sendo ótimo com meus amigos, né? Já demos um rolê bravo aí pro Ilhabela, fomos na praia daqui, é ótimo. Aí tá sendo ótimo aqui, os caras é da hora. Os jogos também, tá sendo bom, mas é isso. A coletividade do time, o time se agrupou muito mais, virou de verdade uma família. E fora que evoluiu muito no campo e... eu acho que agora é daqui pra cima. Vai continuar do jeito que tá, melhorar pra ganhar esses campeonatos que vem por aí. Ah, eu acho que comecei meio mal o campeonato, consegui retomar bem. No último jogo joguei muito bem. E ficar assim com o time, muito da hora a escola. Ah, os moleques é muito da hora, me diverti. Esse evento, essa Copa em Ilhabela, teve muitos fatores especiais para mim, a concepção. E hoje tive essa experiência linda de ser voluntário, como pai de um sub-11, mas com 8 anos de idade apenas, o Tito. Foi muito legal de ter contato com os meus amigos, de jogar com outras pessoas, de jogar com várias pessoas de futebol que a gente jogou. Muito bom. Tava muito gelada, mas tava boa, porque tava calor, né? Foi muito boa, porque eu tava muito agitado naquela hora. Aí quando eu fiz a respiração, fiquei muito mais calmo. E a experiência aqui no dia a dia e de maneira geral com relação aos meninos do campeonato, eu aprendi muita coisa. E eles, sem dúvida, cresceram muito. Como uma coisa muito interessante que me marcou foi a relação da mente e corpo com o futebol, que eu mesmo não tinha sido abordado para mim essa forma. Então, essa sensibilidade de olhar o corpo, o físico, a mente, a própria respiração como um fator determinante, né? Que às vezes a gente nem se dá conta de uma coisa tão básica, mas porém tão relevante para nós no dia a dia, faz um atleta, um futuro atleta, faz tanta diferença. Você passa a olhar o seu corpo como um instrumento que ele é, de fato, para o futebol, para o esporte, para a alegria, para o convívio, como foi tudo aqui. Então, você enxergar isso sensibiliza. Para mim, futebol ele é sensível. Se você olhar na ótica da relação interpessoal e do esforço físico, né, e mental para isso. Então, aulas como a respiração, poxa, você sensibilizar para o seu corpo foi enriquecedor aqui demais. Meu filho com certeza está saindo com uma sensibilidade maior para isso. Eu tenho certeza que vai ser desenvolvido ao longo do tempo, mais e mais. O convívio traz algo tão enriquecedor. Então, eu tenho certeza que cada um aqui está saindo mais maduro, mais... Então, eu agradeço muito. E se for falar, dá uma conversa, um papo muito longo de coisas profundas que nós amadurecemos, crescemos. Eu acho importante, assim, não só o crescimento que eles tiveram no campo, mas o crescimento que eles tiveram, assim, como pessoas mesmo. Meu filho mesmo, ele não comia salada, não comia legumes, essas coisas. E a gente chegou aqui na Copinha, ele já comendo
legumes, salada, se alimentando super bem. Não só ele, como toda a criançada, cara. Eu achei super bacana, assim, esse crescimento deles. Tipo, até a independência também, se virando sozinho. A gente, por mais que a gente esteja aqui, ele mais independente. Indo sozinho, fazendo as coisas, pegando comida sozinho. Sem estar com o pai e a mãe ali servindo, né? Como é o dia a dia. Sim. Muito legal. Ele estava super empolgado para ter essa experiência, né? De uma coisa nova, uma coisa que seria, vamos dizer assim, muito nova para eles, né? Então ele ficou bem ansioso assim antes. E cara, é uma vitória, né? Porque você entrar dentro de uma banheira cheia de gelo para criança ali é bem legal. Até para mim que entrei também, acho que é uma sensação nova, assim. Quem nunca experimentou é bem bacana, cara. É uma sensação bem legal. Cara, muito legal participar desse evento, né? O Paulo aí com o UFA desenvolvendo um trabalho maravilhoso aí para toda a comunidade ali em torno do projeto. E eu acho que é muito, muito válido assim e recompensante depois desses dias aqui integrado com o pessoal, né? A escola acaba virando tipo um clube. É, tô falando aqui, tô vendo o pessoal jogando ping-pong ali. É, jogando pimbolim, né? Agora é um momento de descontração à noite. E essa interação social, né? O aprendizado que se dá na convivência, né? Eu vi os jovens ali tiveram a oportunidade de limpar toda a escola, bagunçado também, aprenderam com isso. Mas a convivência, né? E o respeito que se instala à medida que tem um objetivo, que é jogar, que é estar unido na equipe, né? A coisa do futebol ali, de ganhar o jogo e o que vem associado a isso, né? Que é bastante trabalho. Eu acho que isso é super recompensante ver todo esse movimento que fica em torno, né? Então, poxa, eu me senti muito feliz e contente por estar participando desse trabalho aqui, ajudando o pessoal a se desenvolver. Então, acho que a gente teve muita evolução na parte mental, muito, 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 assim, foi uma atrás da outra. Isso foi uns 3 meses de preparação, que a gente nos dedicou mais, assim. E chegando aqui, todo aquele cansaço foi no primeiro dia. No primeiro dia. Um dia bem pesado pra gente. No segundo dia eles já voltaram muito, muito, muito mais forte psicologicamente. A mente deles estava extraordinário mesmo. E o terceiro dia foi só benção. Então, assim, esse pra mim foi o resultado principal, a parte psicológica. A parte da união da equipe foi incrível, cara. Porque eles começaram, eles se juntaram, né? Desde os molequinhos de 8 anos até os molequinhos de 17. Junto com a equipe técnica, com a equipe de apoio, isso virou uma coisa bem legal, que a gente aprendeu muito, muito. Isso cresceu pra caramba, pra equipe isso foi muito forte. Então a amizade que eu falo, não só amizade de meu amigo, mas a amizade de formar um laço muito maior do que tinha antes. Isso sem dúvida. Eles chegaram aqui jogando X, estão sempre jogando daqui 2000 X. Eles cresceram muito, cara. Cresceram muito. Pra finalizar, vitória gigante foi entender que a gente consegue. Simples assim. Simples assim. Então, quando a gente começou a pensar nisso, eu e a equipe do UFA toda, a gente não queria fazer uma Copa como uma outra copinha qualquer, por exemplo, um divisor de águas. Não é uma copinha qualquer, uma Copa que a gente resolveu fazer diferente. Essa Copa vai ser diferente, a preparação vai ser diferente, o mental vai ser diferente, o físico vai ser diferente. Então a gente está com uma treinadora fazendo uma preparação muito forte, que arrebentou, foi muito bom a preparação. E a parte que cabe ao Respiração, a parte da coordenação do Eric Sias, a parte da coordenação pedagógica da Aurora, parte da coordenação das equipes ali, do Eric, fazendo com que todo mundo se sentisse à vontade. Cada setor estava muito legal, cara, muito legal. E culminou, né, com essa imersão no gelo. Para mim foi
fechou com chave de ouro. Então amanhã, o último jogo que a gente tem a disputa da Série Bronze. É simplesmente ir pra festa. Entendeu? Obrigado. Maravilha. Além mais, a gente teve aí, né, trabalhos paralelos, né, do pessoal da cozinha integrado ali, ver essa união dos pais, né, das professoras, algumas professoras que vieram, a Aurora, e a gente vê toda a dedicação, o carinho, isso também é confortante demais, ver como a gente tem um time coeso, assim, né, unido através desses laços de amor, carinho e afeto, que transformam a vida mesmo nossa, né, dessas crianças, desses adolescentes em formação. Então eu só tenho a agradecer, e o trabalho da Aprendizagem Viva registrando tudo, né, isso daí é muito legal para a gente aqui poder estar participando disso. Valeu e espero poder continuar contribuindo nas próximas vezes. Obrigado.